tá lá na frente do carro, ó. Cuidado pra escorregar aí, Leila, escorregar. É óleo isso aí, é óleo. Cuidado. Não, é ela que ela salvou o rapaz aqui, ó. Ela que salvou o rapaz aqui. Morreu um, morreu. Não, tem um morto lá no... Tá queimado lá. Já era, já morreu. Mas só tinha um só, não era? Só. Não. Morreu dois. Não, devia ter mais. Tá embaixo, tá queimado. Lá, não. Só tem um que tá sendo queimado ali. Não, tem um mais pra baixo. Tem um mais pra baixo? Morreu os dois. Helicóptero, avião. Helicóptero. Caiu bem pertinho de nós, pô. Mas acabou de passar aqui, ó. Ele fica de lá, ele foi. Vem dali, ó. Do meio aí, desce a cair no meio. Passou no meio.